Bem-vindos de volta aqui ao canal. Para aqueles que não me conhecem, o meu nome é Mariana e hoje estamos então no Vlogmas número 18. Então, estive a secar o cabelo, mas não sequei totalmente, porque eu queria que o meu cabelo fizesse um bocadinho caracóis, porque o meu cabelo é encaracolado, naturalmente, não é liso. E eu queria que ele fizesse tipo só umas ondinhas, para ver se ficava bem. Se eu depois não gostar, eu acabo por esticar. Mas é isso, gente, eu ainda não comecei a editar, eu estava a tentar começar a editar o vlog, mas não consegui porque eu ontem disse-vos que estava a ficar sem memória. Só que eu tenho outro disco que é daqueles que se ligam à ficha, ou seja, tenho uma maior capacidade e esse disco está lá em cima na minha secretária, portanto eu tive logo o computador para cima e está a passar e eu só dos vlogmas, eu tenho 633 GB, tipo, como é que é possível? Eu não vou conseguir guardar os brutos dos vlogmas porque ocupa mesmo muito, muito espaço e eu não posso abdicar tipo de mais de 1 TB para guardar os brutos. Portanto, quando acabarem os vlogmas, eu vou ter só de guardar os vídeos finais porque realmente os ficheiros estão muito grandes e não dá. E eu 633 GB para 16 vlogmas. Portanto, imaginem até dia 25 quantos gigas é que eu vou ter. Portanto, não dá mesmo. Para já são horas de almoçar. A minha manhã passou muito rápido também. Hoje não me levantei assim propriamente cedo. Mas agora vou começar a fazer o almoço. Ainda não sei o que é que vou fazer, mas tenho que decidir rápido. Então, gente, estou no meu quarto porque os ficheiros ainda estão a passar para o outro disco e isto já tipo desde manhã e ainda faltam 48 minutos. Neste momento são 3 da tarde e ainda está a passar. E eu distraí-me em vez de começar a editar vlogmas de ontem, distraí-me e estive a ver um filme na Netflix. Mas é isso, agora vou começar a editar no instante o vlogmas porque depois quero gravar um vídeo para o YouTube também. Só que também não tinha bateria na minha outra câmara. Já pus então a câmara a carregar. Entretanto já escureceu. Que lindo. Adoro ver a pôr do sol daqui. Mas é isso, gente. Já escureceu. Eu também já acabei agora de editar o vlog. Mas já estou a publicá-lo. Já está a carregar. Já está a 39% porque a internet, os dados móveis fazem milagres. Ainda bem que eu tenho 150 GB de dados móveis, porque senão eu não sei o que seria de mim. Não ia conseguir publicar estes vídeos. Mas é isso, gente. Agora estou a acabar só mesmo de publicar o Vlogmas. E entretanto, se calhar vou lançar qualquer coisa porque já são 5:30 da tarde. Ignore my restless face, 'cause it's so hard.
hard to keep it all together ever since we left. I guess it just makes sense to what the reasoning was when I said in case I go. Então, gente, cenário montado, como vocês já podem ver aqui. E eu já montei aqui as minhas softboxes, tem aqui uma e tem ali outra. Neste momento está tudo desligado para não estar a gastar luz, porque eu não vou filmar já, vou filmar depois de jantar. E tenho aqui a ring light com a minha câmara principal, que é esta, que é a Canon 5D Mark IV. E eu tinha a outra objetiva aqui da Canon, que foi a que veio mesmo com ela. Mas eu coloquei a 50mm 1.8 porque eu gosto mais de filmar os vídeos com esta. Esta aqui, porque ela como tem foco automático, eu gosto mais. E depois também vou colocar aqui a minha 600D para fazer segundo plano. Não sei se vou usar, mas pronto, vou colocar aqui na mesma para fazer segundo plano. E depois aqui eu coloquei esta cadeira com um caixote de lixo. Porque eu vou fazer um vídeo de maquilhagem e eu precisava, vou precisar então de me ver ao espelho. E como vocês podem ver, eu não tenho aqui nenhum espelho nem nada disso, portanto vou usar este aqui, que é muito bom. Neste momento não tem luz porque as pilhas acabaram, mas eu tenho aqui imensa luz, portanto não vai ser sequer preciso. E tive que pôr o cesto do lixo, porque se eu não metesse o cesto do lixo ele ficava muito baixo e eu não me conseguia maquilhar. E ele assim fica tipo à minha altura, como vocês podem ver. E tenho aqui, pronto, este espelho é muito bom porque tem aqui estas divisões todas e eu aqui consigo me ver muito mais perto. E é isso. E este não está bem aberto. E é muito top este espelho. Este espelho foi prenda do meu namorado ano passado, assim como as softboxes. E entretanto, tenho aqui toda uma tenda porque eu estive a montar isto que estava tudo ainda nas caixas, porque eu ainda não gravei nenhum vídeo sentada desde que me mudei aqui para casa. Depois tenho aqui este banco, porquê? Porque aquela cadeira via-se um bocadinho das costas e eu não queria. Então eu coloquei este banco aqui, que isto supostamente é para me ajudar a chegar às coisas acima dos armários, porque como eu sou pequena preciso. Mas eu tenho feito disto a minha mesinha de cabeceira, só que agora vou colocar aqui então para gravar o vídeo. Porque aquela ali não dá, então eu sento-me aqui e fico à altura ideal para tudo. Então já te acabei de gravar um vídeo e olhem-me só como é que isto ficou. Meu Deus do céu, eu não vos vou mostrar a minha cara. Porque é surpresa para o vídeo. Mas é isso, gente. Vou tirar a maquilhagem e já falo com vocês. Então, gente, já me desmaquilhei e agora vou então abrir o meu calendário do advento com vocês, porque já está a ficar muito tarde e eu quero ir para a cama dormir, porque amanhã também quero ter tempo de editar este vlog, mas amanhã, e ver se consigo adiantar já o vídeo que estive a filmar hoje. Porque amanhã gostava de filmar mais outro. Portanto, vamos lá abrir o nosso calendário. Ora, ontem abrimos o 17, portanto, hoje temos de abrir o 18, que está aqui. Aqui. Acho que vai ser um Kinder Barrita. E o que é que tu achas, Kiko? O que é que achas que vai ser? É mesmo um Kinder Barrita. Ontem foi um chocobom, portanto hoje só podia ser um Kinder Barrita. Não é, Kiko? Não, tu não comes. Não, tu não comes. Não, tu não comes. Não, tu não podes comer. Tu não podes papar, amor. Maravilhoso. Não há mais nada a dizer. Então é isso, gente. Este vlogmas fica por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar no dia de hoje. Nós vemos-nos então no vlogmas de amanhã. Beijinhos, até amanhã. Tchau!